pessoal, beleza? Tô aqui de novo, né? Eu sou o Clédio, sou administrador do site chapecentro.com.br e o meu amigo Gabriel. Eu tô aqui com uma novidade pra vocês, a pedido de algumas pessoas. Não sei se seria novidade pra todos. É como alterar as moedas do Asphalt 8, né? Não só pro Windows Phone, como pra versão Windows normal. Que, na verdade, eu vou fazer isso na versão Windows. E vou mostrar como a gente transfere esse procedimento para o Windows Phone. Então, a gente hoje não vai precisar utilizar nenhum programa, nenhum software para Windows Phone, Windows Phone Protocols. A gente não vai precisar de nada, nem conectar o Windows Phone no computador. A gente simplesmente vai ter que ter o Windows 8.1 no computador, tendo o jogo Asphalt 8. A gente abre o Asphalt 8 normalmente. E também tem esse programa aqui muito utilizado, o Chat Engine. Pode ser qualquer versão que vocês utilizem. Já vou abrir ele aqui normalmente. Ok. Vou mostrar pra vocês que eu não tenho a quantidade total de moedas, né? Vou carregar aqui. Aqui eu tô com só 169 moedas. Vamos jogar aqui. Meu PC é meio lento, galera. Eu dei uma reduzida no gráfico. Vamos ver aqui. Lembrando que a primeira corrida a gente faz normalmente. Vai ter que vencer em primeiro lugar, viu? Prontinho. Primeira missão concluída. A gente faz a primeira corrida normalmente. Aqui, agora nós vamos lá no Chat Engine. Vamos procurar aqui o Asphalt 8. Aqui, Asphalt 8. Aí a gente coloca essa quantidade aqui. 1.000 moedas. 1.000. Fixa. Ok. Vamos voltar lá pro. Nós vamos de novo na mesma corrida. Vamos fazer novamente a corrida agora. Novamente a gente busca chegar em primeiro lugar. E aí, galera, tô aqui de novo, né? Estamos chegando aqui no final da corrida. Beleza, chegou. Aí a gente dá pausa aqui agora. Vou voltar lá no chat engine. Aqui a gente clica em NetScan, porque alguns valores, na verdade aparecem muitos valores, né, daquela hora de 1.000, alguns valores não tem o valor exato de 1.000. Aí a gente dá NetScan, desce o valor para baixo. Aí, dá Ctrl A, pressione Enter e a gente coloca 8 novos. 8 caracteres. Oito, nove. Se a gente colocar mais de 8 caracteres, o jogo dá meio que erro, né? Então tá, 8 caracteres. Dá ok. Vamos finalizar a corrida.
Esse valor que eu alterei é o valor do ganho da premiação dessa corrida, entendeu? Aí eu alterei esse valor, a gente vai ver aqui. Olha lá, é recompensa, ó, pra você ver. 100 milhões. Uma recompensa muito grande. Na verdade é 1 bilhão, né? É a recompensa. Olha lá. Uma quantidade extrema de moedas. Beleza. Agora, como que a gente faz para jogar isso aqui pro celular? A gente vem aqui em configurações, conectar Facebook. A gente aguarda. Aí vai logando aqui. Prontinho. Tô logado no Facebook. Aí o procedimento que eu faço no celular é o seguinte. Vocês desinstalem o jogo que você tem no celular, se você, perdão. Vocês iniciem tipo um novo jogo sem carregar os dados da nuvem. E vai em configurações, Facebook, logar. Aí toda essa quantidade de moeda vai aparecer lá no seu Asphalt 8. Então, galera, essa videoaula ficou por aqui. Quem gostou, dá um like, se inscreva no meu canal. Continue baixando os chaps aí no Chap Center. Falou, até a próxima.